Olá, meu nome é Nazaré Ribeiro, sou psicoterapeuta, especialista em atendimento online. E nessa próxima sexta-feira, dia 12 de dezembro, eu vou ministrar um curso para ensinar você como funciona. Esse curso tem a parte prática e teórica para você ver como funciona. Esse é um atendimento mediado por computador, com selo permitido pelo CFP. Eu gostaria de dividir com você essas informações. Hoje em dia, a dificuldade de locomoção, o trânsito, a distância e também as pessoas que têm dificuldade em chegar até o seu consultório ou por alguma dificuldade física, emocional ou mesmo geográfica. Ele vai escolher o psicólogo que ele deseja e fazer o agendamento da consulta com você, e você vai estar lá esperando por ele no seu horário. Mas existem regras, existem formas de fazer, e a prática também. É isso que eu quero fazer, passar para você essa prática que eu já faço há mais de 10 anos. Vamos lá, se você tem interesse, entre no meu Facebook, entre comigo em contato ou pelo e-mail nazareribeiro@nazareribeiro.com e faça sua inscrição. E nos vemos na sexta-feira. O curso será de 14 às 18 horas. Até lá, pessoal!